É hora de passear, mas antes de sair de casa, um cuidado especial. Tarsila prepara o carro para os 4 filhos, Ana Clara, Mariana, Samuel e Francisco. As crianças têm entre 2 e 8 anos de idade e por isso são transportadas em assentos de segurança, as chamadas cadeirinhas. Nós sempre priorizamos a segurança deles, né? Então eles entram, já a primeira coisa é colocar realmente o cinto, eles já estão habituados com isso, né? Então nós sempre conversamos, sempre falamos para eles, até a gente tinha uma brincadeirinha com elas, né, que sem o cinto o carro não anda. Para garantir a proteção dos pequenos, existem 4 tipos de assentos de segurança. O bebê conforto, que pode ser usado desde o nascimento, até a criança completar 1 ano ou atingir 13 quilos. A cadeira de segurança, indicada para crianças de 1 a 4 anos, que pesam entre 13 e 18 quilos. O assento de elevação, indicado para a faixa etária de 4 a 8 anos e que ajuda a criança a atingir altura para usar o cinto de segurança. E o assento conversível, que pode ser usado desde os primeiros anos de vida até a idade pré-escolar, sendo ajustado à medida em que a criança cresce. Bebês e crianças jamais devem ser transportados no colo, já que no caso de um acidente, além do impacto, eles podem sofrer com um esmagamento pelo corpo de um adulto. Só para ter uma ideia, a 50 km por hora, uma criança de 4,5 kg equivale a 150 kg de força. Na hora de sair de casa, só se for assim, com os assentos apropriados e o cinto de segurança. Segundo o Código de Trânsito Brasileiro, transportar crianças fora dos padrões de segurança configura infração gravíssima, com perda de 7 pontos na carteira. Uma vez que o policial ele constata a irregularidade sendo cometida, ele tem a obrigação de lavrar o auto de infração. Então, além dessas crianças ficarem correndo um risco desnecessário, porque assim, uma coisa é você se sentir seguro, outra coisa é você realmente estar seguro. Então, a partir do momento que as crianças estão no equipamento que a lei prevê, numa situação de emergência, numa colisão, numa perda de controle, essa criança vai ter uma chance gigante de sair ilesa. Atenção às crianças faz toda a diferença. Depois do passeio, Tarsila e os pequenos estão de volta ao lar. Tudo certo, sempre com segurança, né?